isso não vai sair, não. Família, beleza? Estou aqui novamente no Rio Turvo, tá? Hoje, segunda-feira, vim fazer mais uma pescaria aqui das brutas. Você tá vendo que tá dando resultado. Fica ligadinho nesse vídeo, porque neste vídeo eu quero fazer um passo a passo de como se pescar tucunaré, tá? Eu tenho visto que tem vindo muito inscrito aqui do meu canal e eu agradeço muito a vocês que têm me acompanhado. O canal do Joab, seu pescador, é para isso mesmo, para mostrar os melhores pontos da nossa região e fazer com que vocês venham e pegam peixe. A minha felicidade é ver vocês vindo e pegando peixe. E é por isso que eu sempre dou as dicas verdadeiras para vocês pegarem realmente, beleza? Eu sempre dou as dicas, sempre dou passo a passo. Os meus vídeos, eu sempre detalho como que eu pesco, beleza? Mas sempre que tá entrando pessoas novas, eu vou fazer de novo, um passo a passo aqui para vocês, beleza? Olha só, todo o material de pesca que eu estou utilizando nessa pescaria e nas pescarias anteriores, aonde que eu compro? Lá na Mickey e Mini, em Votuporanga, tá? Do nosso amigo vendedor aí, o vendedor da loja, o David. É só você falar com ele. Então eu vou deixar uma fotinha aqui do lado aqui, ó, da loja, do contato, do endereço, tá? É uma das melhores lojas da região, tá? Eu faço questão de sair daqui de Cardoso e comprar lá, por quê? Porque além de ter o melhor preço, tem o melhor atendimento também. Eu não estou jogando conversa fora. Se não fosse bom para mim, não seria bom para vocês também. Muitas pessoas, muitas empresas já me procurou querendo fazer um patrocínio comigo, uma parceria. Mas a primeira coisa que eu peço, manda o catálogo aí para mim, manda os preços. Quando eu vejo os preços e eu não gosto, eu não faço parceria. Eu não quero ser somente beneficiado, eu quero beneficiar vocês também, que se não fosse vocês, o meu canal não existiria. Então vai lá no David, loja completa, desde isca, tralha, rações, tá? Tem de tudo lá. Eu vou deixar aí, ó, tá aparecendo a fotinha aí, beleza? Bora pescar. Aí, família, começar por essa linha aqui, ó. Ela tá sem um rótulo, tá? Mas é a linha da Max, tá? Linha da Max, número 047, não é exagero? Vocês podem ver os vídeos aí. Ou tava usando 0,40, tava arrebentando. Eu costumo usar, quando acontece isso, eu costumo usar essa daqui, 0,47, tá? Eu não me recordo muito bem quanto que eu paguei nesse rolo aqui, de linha. Aqui tem 500 metros. Mas eu sei que o carretelzinho de 100 metros tá 6 e pouquinho, tá? Não chega, acho que não chega a dar 100, não chega a dar 7 reais. Muito bom mesmo, melhor preço da região. O lugar mais barato que eu já achei. Lá na loja da Benedita, falar com o vendedor David. E ó, amigo aqui do canal aqui também, ó. Vai pegar hoje? Vai pegar um tucunaré do boné virado, que nem fala. Tá certo, tem uns do lado de lá também. Tem outros ali, ó. Tudo animado. Bora pegar. Mas ó, pescaria imprevisível, viu? Não é porque vocês viram eu pegando que hoje eu garanto pra vocês que eu vou pegar. É imprevisível, filho. Um dia você vem, você racha, você pega peixe, no outro dia você vem e não pega. Quem é pescador sabe disso. Não tem como fazer milagre às vezes, né não, pescador? É o dia, né? É o dia, ué. Se tiver aí, não é pega, né? Então bora, bora ver. Ó, tucuninha. Ó, tucuninha, família. Começou a aparecer. Aí, ó. Demorou, mas apareceu. Aí. Vai pra casa. Anzolzinho, ó. Anzol chinu, número 6. Sem chumbada. Boia guia. Vou falar, família, ó. Tá difícil, hein? Hoje tá complicado. A manhã inteira não deu sinal. Já estamos na parte da tarde. E agora que eu peguei um tucunaré. E olha o tanto que eu caminhei, ó. Tá vendo lá, ó, lá a ponte? Tá pra lá, ó. Eu vim, fiz um percurso danado. Entrei no meio do mato, cheguei aqui nessa beiradinha aqui, ó. Joguei uns camarão, apareceu um tucunaré. Vamos ver se daqui pra frente vai aparecer mais, né?
Que isso, olha o tamanho da piranha. Ah, não é piranha não, é pacu, velho. Eu achando que era piranha. Olha o carainha. Vem um camarão. Medida desse pacu aqui pra você levar embora, 45 centímetros. Não deu medida, vai pra vida. Aí. Pra casa? Ó, agora é piranha. Agora é piranha. Aí, piranhex. Sai daqui. Oi, passou no meu pé aqui, moço. Quase que me mordeu. Aí, família, olha só. Acho que ela tava passando aqui e se enroscou na minha linha. Uma corimba. Até grande, ó. Olha lá. Pegou pelo meio, ó. Corimbão, moça. Olha. Dá-me. Aí, filha. Eu consigo tirar ela? Veio pelo meio. Nossa. Acho que não vai dar, não, hein. Pera aí. Vem cá, vem. Aí, ó. Foi embora. Foi embora. Você viu? Ela escapou de alguma rede, essa corimba. Ela tava com uma marca de rede. Deve ter escapado de alguma rede. Problema não. Não dá nada. Entrou, entrou. No fim da tarde. Não sei o que que é aí. Entrou um peixe bom aqui. Tocou, né? Oi? Entrou. Olha que bonitão. Ai, moscou aqui agora. Pera aí. Oh, desculpa aí, família. Vem. Vem aqui pro pai. Olha o inscrito do canal ali. Ó. Tava aqui até agora. Ele e a mulher dele tava aqui até agora. Falou, famoso pega nada. Famoso pega nada? É, pegou uma meia chulesante que eu deixei. Ah, é sua lá a meia dele. Então, você não pegou nada? Você veio da onde? Andeara. Andeara, qual é o nome do senhor? Donizete. Então, Donizete, pega esse tucunaré pra você. Oh, Deus que abençoe. Cara. Leve ele embora que você não vai voltar sem peixe, não. Nossa, obrigado. Nada. Mostra aí pra câmera aí. A mulher comeu um frito hoje. Oh, é isso aí. Muito obrigado. Nada, se eu pegar outra, eu te dou também. Deus que abençoe que você pega mais ainda. Amém. Só vou pegar a minha meia. Sua mulher vai ficar brava que ela tava aqui até agora e saiu. Então. E eu vim aqui e peguei. É. Mas é assim mesmo. Meu Deus do céu. Meu Deus. Que isso? Mais um, mais um. Ô, garoto. Aí, família. Mais um, ó. Demoraram pra encostar, família, mas encostou, viu? Fim da tarde. O dia inteiro lá botando. Mas que encostou, encostou. Família, aqui eu vou guardar pra eles, tá? Eles vieram de fora, ficaram o dia inteiro aqui insistindo, não pegaram nada. Tem mais inscrito pra lá. Mas eles estão longe também, senão dava um pra cada um. Beleza? Meu prazer é fazer vocês virem aqui e sair feliz.
Nós. O louco, meu. Ah, piau aí. Ah, finalmente um piau três pinta. Ai, ai, olha só. Piauzinho três pinta. Um camarão. E de medida, ó. Medida do piau três pinta, 25 centímetros. Daqui dá uns 30 centímetros ou mais. Bom demais. Piau. Você vai querer levar o piau? Vou guardar aqui pra você, então. Aí, família, ó. A esposa dele aí, ó. Qual é o nome da senhora? Edna. Edna. Não pegou peixe, mas vai levar, né? Mas é, ó. Pensa numa pescadora raiz. Você tá de parabéns, viu? Ela sentou ali, ó. E eu tava só observando. Eu tava só observando ela. Mas ficou. Insistiu, insistiu mesmo. Parabéns. Não pegou, mas pelo menos tem paciência. Opa, tá certo. E me divertir também, né? Me distrair. Opa, da próxima vez você pega, se Deus quiser. Tá ali, ó. Perto do batelãozinho ali, ó. Tá o tucunaré lá e o piau. Pode pegar os dois. Nada. Ó, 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 mais um peixe. É só tucunaré. Ó, o tucunaré. Ih, garoto, finalzinho da tarde, os peixes encostou. Aqui, ó, vem pegar mais um. Aí você falou que queria comer uma moqueca. Dois só não dá uma moqueca. Três? Três dá uma moqueca boa. Nossa. Já tá indo já? Já. Vai com Deus. Bom, fica com Deus. Boa sorte. Obrigado. E daqui a pouco eu vou embora também, que não tem mais dia. Se tivesse dia, eu pescava mais. Se eu morasse um pouco mais perto, ia... Você ia ficar mais? É essa hora que eu. Você vê o dia inteiro nós tentando, vem encostar no final da tarde. O piau você pegou com o camarão? Camarão também. Aí. Vê? Tchau. Tchau. Opa. Olha os tucunaré batendo lá, é os tucunaré, ó. Escapou, rapaz. Agora vê. Meu Deus. Nossa. Que isso? Você tá maluco? Ah, vem cá, fiote. O tamanho. É, família, tô falando. Fim de tarde. Olha aqui, ó. Ah. Que amarelão chique. Linda, né? Esse aqui eu vou levar pra patroa, viu? Esse aqui eu...
Vou levar. Olha que bonito. Meu Deus, meu Deus. Meu. Ah, esse não vai sair não. Ah, pai do céu. Uia. Ah, vai enroscar na maliceira agora. Enroscou. Sai daí. Sai daí, filho. Uia. Enroscado. Ai. Ele ali. Rapaz, não é nem tão grande. É que o bicho é valente mesmo. Cadê ele? Aí, aí. Ah, garoto. Aí, ó. Rapaz do céu. Quieta, quieta. Aí o meninão. Coisa linda, hein? Olha. Tá doido, bom, né? Que lindo. E é isso aí, família. Aí, ó. Bom demais. Eu vou levar só um peixe hoje, viu, família? Se bem que tem uns inscritos lá do lado de lá. Mas tá lá do lado da ponte lá. Se eles tivessem aqui, eu ia dar pra eles levar, porque é um tamanho bom, né? Sortar isso aqui pra vida. Vai. Vai pra casa, vai. Vai. Vai, garoto. É isso aí. Bom demais. Deu bom demais. Graças a Deus. Família, é isso aí. Quero agradecer pra todos os inscritos que vieram aqui, tá? De muita cidade, teve muito inscrito aqui mesmo do canal. Quero agradecer, não lembro o nome de todos vocês, tá? Mas eu agradeço muito. Infelizmente, os tucunaré, eles não tiveram ativo na parte da manhã e nem da tarde. Foi na boca da noite, tá? Então, o dia inteiro não teve ação de tucunaré. Foi pegar tucunaré mesmo, a boquinha da noite. E esse horário, a maioria já tinha tudo ido embora. Por isso que eu falo. Pescaria é o seguinte, pescaria tem que ter insistência, você tem que insistir. Você saiu para pescar, a não ser que você tenha compromisso. Mas você saiu para pescar, você fica até o último momento. Beleza? É isso aí. Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo de pescaria, se Deus quiser. Tchau, obrigado.